Presta, dá uma zoada aí, então. Um cara deve ser zoado, mano. Bora. Vem. Andei, o povo estão tudo me abraçando e tudo gavando em você. Pronto. Você vai saber como a mudança foi grande, pronto, viu? Vamos, grande mesmo. Vamos, vamos ganhar as eleições. Vamos. Peraí, peraí, peraí. Vai passar o chefe, né? É no movimento. Olha lá, por causa da porra. Botar eu pra tirar uma pedra em rondo, menino, foi mesmo no fim. Deixa eu atirar também, eu atirei a primeira também. Vai devagar, né? Ó, pedra, meu prefeito! Viu aí, seu Zanil? Bandido se lascando agora, viu? Mas, meu prefeito, se não fosse eu... Peraí. Ficou fora. Vergonha de quê, seu filho? Você tá atirando pedra, Joaquim? Olha, você vai se dar bem porque pegou em mim. Porque se tivesse pegado o meu prefeito, você ia saber, viu? Com quantos pau se faz uma cangaia, viu, Joaquim? E você tem cuidado também, viu, senhor? Não tem outro. Cuidado de quê? Eu não tenho liberdade desses adversários, não. Vamos embora. Se é uns adversários. Vai ali. Boa tarde, Jovinho. Boa tarde, seu Cício. Como é que você tá? Tá bem? Seu Cício, eu tô muito bem. E você, como é que tá? Eu tô bem, graças a Deus, né? Tá bom demais, né, seu Cício? Tá, o dia tá muito lindo. Tá nublado, né? Tá muito bonito o dia. Rosinha? Que é, seu Cício? O que é isso desse cabo que vem ali, Rosinha? Você conhece? Ah, seu Cício, é o prefeito Chico, o ex-prefeito Chico que tá andando aqui na comunidade. E é? Mas vem ele e outro, olha. Vem ele e outro. Eu vou falar com ele agora. Fale. Diga aí, boa prefeito. Tarde. Boa tarde, como é que você tá, prefeito? Tudo bom? Dou valor, o prefeito anda a lorde, senhor. Mas não aceita não, o prefeito tá um lorde assim, dá com a fragela desse jeito. Seu Cício, não diga isso não, seu Cício. Esse aqui é meu ex-prefeito Chico. E o prefeito é ele? É ele. É porque ele não quer andar bem vestido, não. Ele é simples e humilde, mas ele só tem roupa de grifo. Diga aí, meu amigo. Como é que você tá? Tudo bom? Mas, homem. Tá precisando de alguma coisa, seu Cício? Rapaz, como é que você anda mais uma fragelada desse? E o jeito perfeito, não, é quem não dá certo, minha, é quem não. Fazendo minha campanha, seu Cício. E é? É. Você tá escutando essas coisas? Eu tô ouvindo aqui. Mas prefeito, prefeito, pelo amor de Deus, não assenta não. Um homem que nem você anda... Pior a qualidade desse homem. Seu Cício, deixa eu trabalhar, seu Cício. Você tá pensando que eu tô com brincadeira, seu Cício? Hein? Rapaz. Seu Cício, quer dizer que nem trabalhar, você me deixa mais trabalhar? Meu prefeito, não escute não. Porque eu já tô por aqui. Seu Zenito, sua gravata tá meio errada aí. Ah, sim, rapaz. Foi da queda que eu caí. Sim, rapaz. Porque seu Benito deu um recado ali, foi maldade. Mas graças a Deus que não foi. Foi uma notícia. Não foi com o meu prefeito Chico, não. Não, seu Zenito, não foi um recado, não. Foi uma notícia que eu dei a você. Sim. Que um jumento matou um prefeito? Um prefeito. Um ex-prefeito. Atropelado. Atropelado. E que seu Benito me explique como foi essa matança. Agora não. É com quem? Eu só vi a reportagem, tá lá dizendo. Um ex-prefeito morre atropelado por o seu próprio jumentinho. Ele ia a cavalo em cima do jumento ou o jumento a cavalo? Bom, seu Zanido, eu não sei como tava mais ele. Pois. Daqui lá, Mas, pronto. Vamos lá. Ei, senhor, você falou com o prefeito Chico?
prefeito vir pra cá, tô esperando até agora, não chegou ainda. É paciência, doutor, que ele vem. Vamos esperar, né? Ele vem já, já, ele não promete pra faltar, não. É, eu acho que ele vem no canto. Opa, doutor, opa, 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 já chegou. Opa, doutor, tá beleza, rapaz. Tudo, né, prefeito? Tá bom, toma. Boa tarde, Antônio. Aí, rapaz, seu Zenildo, ó. Tá todo as quebradas. Tudo bom? Tudo bom, né? Vamos sentar. Senta aí. Você tá aqui, prefeito. Ei, São Antônio. O quê? Isso não é cadeira que se dê um ex-prefeito, não, viu, São Antônio? Não, não, tem da bolsa, Zé. Não, tem da bolsa, Zé. Não, quem senta sou eu, viu? Depois eu vou pegar outra pra ele. É outra melhor aí? Nessa mesmo, São Antônio. Eu sou humilde. Ah, é seu Zenildo que quer, porque você se. Ah, essa daí tá certo. Essa tá boa? Tá. Obrigado, São Antônio. Nada, mano. E aí, como é que tá a comunidade aqui? Aqui tá tudo bom, rapaz. Tá uma beleza. Estão satisfeitos com o ex-prefeito? Opa! Estão satisfeitos com o ex-prefeito Manel? Com o prefeito Manel? Que conversa é essa, rapaz? Nem um pingo. Não era nem pra nós que botar nele lá. É. Mas vocês é quem bota e vocês é quem tira. É, rapaz. Não podia esquecer de você. É meu? E nem de São Antônio também, é. Não foi? Foi. É o ex-prefeito que deu, viu? É. Um par de bota. Um homem tá brigado, não era pra ter saído da prefeitura, não, senhor? Era, não, rapaz. Isso foi mentira de nada. Boa tarde, prefeito. Você tá tudo bem? O meu chefe é duro. Pera aí. Vai ser rápido. Não, você volta pra cá. Você vai pro meu canto, não? Não, agora não. Não, você não, pode... O de baixo não. Não, você pode passar por aqui, peitar e passar por aqui. Não, mas o pilar. Por trás do pilar aqui? É. Pode passar. Vai, vai. Ei! Eu vou lá, vai! É o que eu quero! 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 A porta do carro tá fechada! Abre a porta do Fusca! Bateu a cabeça no Fusca, velho, sem futuro! Bate de cabeça! Peraí! Tá rasgando tudão!